as colinas tão distantes. Os Teletubbies vêm brincar. Um. Um! Dois! Três! Três! Quatro! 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 Teletubbies! É hora dos Teletubbies! É hora dos Teletubbies! É hora dos Teletubbies! É hora dos Teletubbies! Tinky Winky, Tinky Winky, Gypsy, Gypsy, La La, La La, Po, Teletubbies, Teletubbies, dizem oi, oi, Tinky Winky, Gypsy, La La, Po, Teletubbies, Teletubbies, Upa. Aonde foram os Teletubbies? Tinky Winky, Dipsy, La La. Oh!
coringa. A luva dele é azul. Fala um pouco, Pepe. Isso. Vou botar azul também. Ele é azul. Fala um pouco, Pepe. Isso. Tá com o botão azul também. Amarelo,
acabou. Um dia, na terra dos Teletubbies, Tinky Winky viu que alguém tinha derramado o creme gostoso deles no chão. Alguém derramou o nosso creme gostoso. Oh, oh. Mas esse alguém deixou pegadas. Quem derramou o creme gostoso? Quem derramou o creme gostoso? Tinky Winky seguiu as pegadas. Pegadas. Tinky Winky seguiu as pegadas pelas colinas. Pelas colinas. Em volta do arbusto. Até o lugar onde Gypsy estava sentado com os coelhos. Oi, Gypsy. Oi, Tinky Winky. Foi o Gypsy quem derramou o creme gostoso? Gypsy derramou o creme gostoso? Não. Não. Realmente as pegadas continuavam. Ah. Quem derramou o creme gostoso? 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 Tinky Winky e Gypsy seguiram as pegadas pelas colinas. Pelas colinas! Até o lugar onde Lala estava dançando. Foi Lala quem derramou o creme gostoso? Ah. Lala derramou o creme gostoso? Não. Não. Realmente as pegadas continuavam. Quem derramou o creme gostoso? Quem derramou o creme gostoso? Quem derramou o creme gostoso? Hip, hip. Tinky Winky, Gypsy e Lala seguiram as pegadas pelas colinas. Pelas colinas!
entre as árvores. Por entre as árvores! Pela trilha. Passando pela trilha! Em volta da casa. Em volta da casa! E depois foram para dentro de casa. E depois foram para dentro. Dentro? Dentro. Até a cama onde Po estava dormindo. Ah! Ah. Foi Po quem derramou o creme gostoso? Foi! Quem derramou o creme gostoso? Po! Po! De novo.
de dar tchau. É hora de dar tchau. É hora de dar tchau. Tchau, Tinky Winky. Tchau. Tchau, Gypsy. Tchau. Tchau, Lala. Tchau. Tchau, Po. Tchau. Bu. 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 De novo. De novo. De novo. De novo. De novo. Não. Não. Tchau, Tinky Winky. Tchau. Tchau, Gypsy. Tchau. Tchau, Lala. Tchau. Tchau, Po. Tchau. O sol está sumindo. Os Teletubbies já vão indo. Tchau. Tchau. Tchau.